lançada na Alerj a Frente Parlamentar por Justiça Climática, com o objetivo de promover o diálogo entre parlamento e sociedade civil na busca por estratégias para combater os efeitos das mudanças climáticas no Rio de Janeiro. O evento aconteceu no auditório da Alerj e teve a participação de parlamentares e dezenas de representantes de movimentos da sociedade civil. Edna Queiroga é presidente da Associação de Moradores e Amigos do Quarteirão Suíço, em Petrópolis. O município, na região serrana do Rio, sofre todos os anos com chuvas fortes e desabamentos. Em fevereiro do ano passado, 242 pessoas morreram no desastre. Nosso bairro em Petrópolis é o bairro Caxambu, em que faz parte do Quarteirão Suíço. E ali todas as nossas ruas, vilas e servidões na abrangência da associação foram afetadas. E com isso passamos a assistir em 2022 a 180 famílias. Hoje a nossa realidade, nós temos a rua Valdemar Ferreira da Silva, as servidões 523, nas quais moravam 46 famílias e com o codinome de Morro do Pinto, em que ali encontra-se como um polígono de embargo e onde ainda estão as casas penduradas, que não houve nada até o presente momento em termos de mitigação de riscos, não houve nada, tá? Obras estruturantes, nada. O presidente da Frente Parlamentar explicou que as mudanças climáticas atingem principalmente e com mais intensidade as populações mais vulneráveis. São famílias que vivem em áreas de encostas ou às margens de rios e que sofrem com as chuvas e enchentes cada vez mais fortes. Quando a gente vive a aceleração das mudanças climáticas, a gente tem, por exemplo, os extremos climáticos, as tempestades, as chuvas, as grandes secas. Quem sofre com isso geralmente é a população mais pobre. É quem está morando nas encostas, quem tem as moradias improvisadas em decorrência das desigualdades sociais, é aquele agricultor familiar que recebe menos incentivo, que perde toda a sua lavoura e não tem acesso a crédito, não tem acesso a seguro, não tem acesso a nada. Então, quando a gente fala de justiça climática, a gente está pensando nesse conjunto, um modelo econômico e social que seja, ao mesmo tempo, harmônico com o meio ambiente e que garanta para as diferentes populações, especialmente de periferia, populações tradicionais, população preta, acesso a direitos para que não sejam vítimas das consequências das mudanças climáticas. A frente pretende atuar na cobrança da redução dos gases do efeito estufa, contra a instalação de usinas termoelétricas e em defesa da implementação de uma política de habitação social no Estado que permita a remoção das famílias que vivem hoje em áreas de risco. Uma das propostas para o Poder Executivo é a atualização do inventário de emissão de gases de efeito estufa feito pela última vez em 2015. O que é um inventário de emissões? É quanto o Estado emite cada setor, por exemplo, o lixo, os transportes, as indústrias, que setor industrial está jogando mais CO2 na atmosfera. Por que que isso é importante? Porque isso que vai determinar medidas tecnológicas, legislativas, investimentos para reduzir as emissões. Ou seja, a gente saber atualizado quanto se emite é a base para ter políticas de redução das emissões.